E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo Prime Game. Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. E já está disponível o loot de resgate para Destiny. Bora conferir? Ah, vamos nessa! Então, pessoal, já aqui na página da Prime Game, bora resgatar o nosso loot deste mês de dezembro. Vamos clicar aqui. Resgatado com sucesso. Onde posso conseguir o meu conteúdo? O drop reivindicado estará disponível na Amanda Holiday, na torre. Então, pessoal, já aqui na torre, bora lá na Amanda Holiday. Vamos falar com ela. Sim? Fazedor de reis, ornamento para arma. Ah, o desertor da rainha, eu já tenho ela. Você sabe das coisas. Só isso, moça, que você me deu hoje? Ah, não há espaço suficiente. Não, você é burro, cara, que loucura. 1 hour later. Agora já com espaço. Vou pegar o desertor da rainha. Espero que proteja você. Então vamos conferir o nosso loot. Vamos ver a nossa arma. Desertor da rainha. Um fuzil de fusão linear. Coronha sobre medida. Cabo de tiro livre. Bateria estendida. E mira do atirador. Vamos ver o ornamento que nós ganhamos dela. Vamos aplicar. Eu preferia ter assistido o filme do Pelé, mas... Porcaria. Ganhando até injeção na testa, né, pessoal? Bora ver a nossa nave. Porte limpo. Vamos colocar aqui a entrada do explorador. Será que mudando a cor ela fica um pouquinho mais bonitinha? Vamos aplicar, vai. E esse foi o loot da Prime Game desse mês de dezembro, pessoal. Eu vou deixar todos os links na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. Band! De todo o povo brasileiro,